Boa noite, pessoal. Boa noite, galerinha. Pessoal, olha só. Olha só o som. Tá vendo? Tá vendo, galerinha? Olha só o som. Começou a chover muito aqui na Paraíba, galerinha. Daí, o sapo fica tudo assim, o sapinho, ó. Fazendo esse barulho. Olha o som. Que som maravilhoso. Olha só. Comenta, galerinha. Compartilha. Se inscreve no canal aí se vocês gostaram, beleza? Aí. É novidade, galera. Só quem traz essa qualidade de som e de imagem aí pra vocês, ó. É Josemildo Felipe, Comédia do Sertão, olha só. Aqui, pessoal, é 11 horas da noite, tá vendo? 10h30 para 11 horas, olha só. Na roça, pessoal, no sítio, olha só, no sítio. Olha só, galerinha. Tem um que berra que não boi, faz berra, ó. Berra igual um boi, sei lá. É estranho. Olha só, ó. Comenta, compartilha, galera, se vocês gostaram aí, beleza? Tamo junto, é nóis.